Gente, isso aqui é o porto aqui, Lagoa Grande aqui em Recife, tá? Tomando aqui um pouquinho para vocês aqui, para vocês verem aqui um pouco aqui. Pessoal aqui no barco aqui. Aqui precisamente aqui é onde, Marroque? Fala pra gente aí. É no distrito do Vermelho, cidade de Lagoa Grande. Aqui é o cais do distrito de Vermelho. Aqui é o cais. Essa parte que tem aqui dá acesso a uma ilha. Dá acesso a uma ilha. Na frente é uma ilha que tem 13 quilômetros de comprimento por 1 quilômetro de largura. E para chegar a essa ilha é só com esses barcos ali? Só com esses barcos. Tem 168 famílias assentadas que estão trabalhando com 3 hectares cada um, produzem. Lá nessa ilha, lá eles trabalham, lá nessa ilha. Tem uva, tem manga, tem planta mandioca, plantam de tudo. E Marroque fala assim para ti, para tomar banho aqui é o máximo, né? Aqui, ou não é aconselhável? Não, aqui pode tomar banho, ó, água azul. Água azulzinha. Olha só, gente, que água azulzinha linda. Agora, irmão Roque, não há perigo aqui de ser assim um lago tão bonito, ser uma água doce de sucuri, não, aqui? Não, o que nunca que você acha? Tenho ouvido falar não, de sucuri aqui. Nunca fala, não. Mas lindo demais, gente, lindo demais. Então aqui precisamente é o cais, né? O cais. O cais é de Lagoa Grande. Lagoa Grande, olha lá, gente, lá embaixo, lá, como é que é lindo lá. É que ali é a ilha, no outro lado tem outro rio. Pô. Tá junto, ó, a largura lá. Ah, entendi. Tá aí, gente, tá aí. Essa recordação aqui do Recife também aqui pra vocês, aqui em Lagoa Grande, Recife. Abração.